noite, gente. Começando mais um podcast. Dessa vez, nós estamos com a área da galera masculina. Hoje, o nosso convidado é o Júnior Mota. Dá um oi pra galera, Júnior. Oi, boa noite a todo mundo. E quem tá estreando aqui também, o Maicon, que fica por trás das câmeras, mas agora ele tá aqui conosco. Pois é, galera. Tamo aí. Hoje, nós estamos com o Júnior aqui, né, Júnior? Criou expectativa pra estar aqui, Júnior? É bom, sempre bom, sempre bom. Sempre bom. Legal. Então, o pessoal fez bastante perguntas, mas vamos de início. A nossa pergunta, que a gente sempre pergunta pras pessoas, é o que achou da ideia do podcast? Que a gente gosta de ter um feedback de todas as pessoas que entram aqui. Eu acho massa. Eu acho que é o que realmente... Eu sou uma das pessoas que mais incentivava esse lance também do YouTube e tudo mais. Eu acho muito... foda isso, eu acho necessário. Super. E principalmente pra dar voz pra uma galera que talvez não consiga essa voz com tanta força dentro da própria rede social. Verdade. Entendeu? Então eu acho que é uma oportunidade muito boa da galera de Comodoro conhecer o outro lado da história, entendeu? Principalmente dos comerciantes, dessa galera toda, e não ficar só com a versão do louco a boca. Uau, que bom saber que você gostou bastante. E, Júlio, qual que é a sua história? Você chegou aqui como? Quando se... Então, eu coloquei uma boroca nas costas aqui. Então, o que acontece? Vamos lá. Até porque poucas pessoas sabem disso, né? Uhum. Eu morei fora do país. Uhum. E... onde? Eu morei na Argentina. Uhum. Já morei em Santa Cruz também. E... o que que acontece? Quando... um pouco antes de ir para esses lugares, eu já, com 16 anos, eu entrei no mercado cosmético. Uhum. E trabalhei para uma marca que hoje é uma gigantesca, para um distribuidor, que funciona da seguinte forma, canal direto. Uhum. São as empresas que atuam direto com indústria e consumidor final. Uhum. Canal indireto é quando usa através dos distribuidores. Então, a indústria vende para o distribuidor vende para o consumidor final. Então, nessa indústria, eu atuava através do canal indireto, que era através do distribuidor. Então, entrei nesse meio cosmético, comecei com o mercado de varejo. Então, trabalhei para a Haskell, distribuidor da Haskell, Bioestratos e tudo mais. Dentro dessa empresa, me convidaram para participar do mercado profissional, da linha profissional. Então, comecei com uma marca chamada Tuon, ali eu já passei a ter contatos mais com cabeleireiros e tudo mais. E foi quando eu decidi... fiquei um bom tempo, aprendi muito com essas pessoas. Essas pessoas, elas são nossos parceiros no nosso centro de capacitação até hoje. Uhum. E, assim, são... centro de capacitação? E assim, são pessoas que somam até hoje muito para a minha vida, principalmente. Uhum. E quando eu decidi me retirar, eu saí, viajei, fiquei um tempo, retornei. Quando eu retornei, eles ficaram sabendo com 2 dias, me ligaram. E junto a isso, eu recebi uma ligação do canal indireto da L'Oréal. L'Oréal Profissional. Uau. E aí, fui lá, não estava muito afim de ficar, até porque era uma responsabilidade bem grande, mas quando eu cheguei dentro da empresa, que eu percebi que até o proprietário, ele estava mais perdido que eu, aí eu falei, cara, vamos lá. Porque assim, confesso para vocês que eu nunca fiz nada por dinheiro. Uhum. Dinheiro sempre foi uma consequência e sempre vai ser uma consequência daquilo que você faz bem feito. Com certeza. Se o que você faz, você ganha pouco, é porque você produz pouco, ou talvez não faça próximo que seja uma excelência, né? Então eu encarei o desafio e a empresa cresceu assim, a gente começou a desenvolver a L'Oréal, ou seja, nós somos responsáveis por trazer basicamente L'Oréal para a região norte. Amazonas, Rondônia, Acre. Uhum. E nessa, debaixo de toda essa situação, a empresa cresceu muito. A gente era uma salinha bem pequena. Uhum. E hoje é uma empresa de 3 andares, maior. Uau. Centro de capacitação da região norte. Uau. E cresceu muito. E você tem essa ligação com esse povo, não, com essa galera até hoje? Tenho. O que acontece é o seguinte. O meu eixo de educação... Uhum. O que é um eixo de educação? São os lugares que você é capacitado. Uhum. Então, é São Paulo, Rio, Goiânia, Brasília, Salvador, Recife e João Pessoa. Uau, e Rondônia. Uhum. Então, esses são os estados de atuação direta. Eu basicamente era responsável pelos estados de Rondônia e estado do Acre. Uhum.
como funciona o setor de educação. A L'Oréal, ela não pode, ou pelo menos não deve, uhum. vender nenhum produto. Vamos lá, a L'Oréal lançou um shampoo, lançou um alisante, lançou, sei lá, uma coloração nova. Certo. É, o cabeleireiro, ele não pode ter a utilização desse produto se ele não for capacitado. Ah, entendi. Ou então seja, a gente entra para fazer... toda uma preparação para ele... Exato, então a gente entra para fazer toda essa parte, que é a parte técnica. Uhum. E essa parte técnica, eu sempre responsável no estado de Rondoniaque, uhum. até que um belo dia, meu irmão, que era... O Rafael era vendedor na região de Vilhena, que é o cone sul do estado de Rondônia. Uhum. E nessa brincadeira, obrigado. E nessa brincadeira, o Rafael se juntou com o proprietário do maior salão da cidade de Vilhena, uhum. e decidiu comprar um salão aqui que chamava Maria Bonita. Uhum. Essa que sua... ano, que época? Isso. Ah, eu acredito que tenha sido 2007. Muito tempo. E aí, essa sociedade durou um certo período que eu não sei exatamente quanto, e me ligaram. Uhum. Ô, Junior, você não quer comprar parte do cara de Vilhena? Falei, cara, compro. E eu liguei pro cara. Quando eu liguei pro cara, foi uma novela, assim. Porque o cara, puta, eu não queria nem saber que você queria salão. Que não sei. Por que que eles falavam isso? Porque o meu contrato com a L'Oréal é o seguinte. Como eu dou treinamento pra cabeleireiro, eu não posso ter salão nos estados de atuação. Então eu não posso ser concorrente deles. Você entendeu? Não podia ter salão nos estados onde você... atua, ah, entendeu? Entendi. Então por isso que às vezes as pessoas falam, pô, por que não dá um curso em Comodoro? Porque eu não aprendi assim. Se eu atuo como profissional cabeleireiro aqui, eu não vou atuar como profissional na educação. Ah, aqui. Ou seja, aqui no estado de Mato Grosso, você não dá um curso? Não, não. Caraca, eu nunca tinha parado pra perceber não. isso. Então assim, aí foi quando alguns salões... poucos, mas assim, alguns salões de Vilhena começaram a se revoltar com a empresa. Uhum. Porque, pô, o Júnior tá indo pra Comodoro e ele dá treinamento aqui pra nossa equipe, a gente atende muita gente de Comodoro, e aí como é que vai ser isso? Então começou uma guerra. Pessoal entre de Comodoro ia pra Vilhena. É, então começou uma guerra entre distribuidor, cliente, até que simplesmente a L'Oréal falou, olha, lá é estado do Mato Grosso, vocês não têm nada a ver com isso, ele faz a vida dele o que ele quiser. Uau. E aí foi o que aconteceu. Eu vim pra cá pra ficar um período de 2 meses, que eu tava de férias da empresa. Uhum. Gostei demais, assim, do público, da clientela. Receptividade em Comodoro, ela é muito boa, tá? E isso, realmente. Aí, nesse período, acabou minhas férias, eu ia voltar, retornar. E aí eu conversei com a empresa e perguntei se eu podia ficar mais um ano aqui. Uhum. E aí a empresa, não, tranquilo, pode ficar. E pra, não mudou nada na minha vida lá. Uhum. Começamos a trabalhar em cima disso. E fui gostando da cidade, fui ficando. O salão cresceu muito. A gente saiu de um ponto porque tinha ficado pequeno. Foi pra cima do Boticário. Ficamos um período lá. Uhum. Depois nós saímos, viemos pra um prédio próximo Nova Era. Uhum. E aí ali eu acredito que foi uma ascensão assim, do salão, né? Uhum. Hoje você não atua no salão em si. Então, mas é salão, pelo seguinte... Salão, assim, eu digo questão de fazer cabelo, essas coisas. Então, eu vou, é o que as pessoas pensam. Uhum. Mas eu vou te dizer o porquê que isso aconteceu, uma coisa que ninguém sabe disso. Então, conta pra mim. O que aconteceu? Quando eu tava com esse salão, uhum. Um dia uma cliente chegou, falou assim, Júnior, você tem que arrumar mais lugar pra estacionar, porque a gente não tá tendo estacionamento. E eu achei que ela tava brincando e tal, e eu fui na sacada... Uhum. E eu olhei, realmente, estava muito lotado. Uhum. E assim, eu não esperava aquilo. Mas a gente nunca concorreu com cabeleireiro de Comodoro. Uhum. Entendeu? Uhum. Então assim, a gente nunca pegou cliente, enfim. Por uhum. quê? Porque as pessoas, as mulheres que vinham fazer cabelo com a gente, já eram as mulheres que faziam cabelo em Vilhena ou Cuiabá. Uhum. Ou seja, você pegou uma clientela, a gente conseguiu manter elas aqui. Cidade. Exatamente. Ou seja, Sim. quem tirava essa fatia do mercado de Comodoro era Vilhena e Cuiabá. A gente conseguiu manter essa finança dentro do município, vamos colocar assim. Sim. Só que chegou um ponto que, assim, cabelo, pra mim, ele tem que ser inspiração. Sim. Sabe por quê? Porque, assim, ó, a mulher, ela não tem a mesma quantidade de cabelo uma da outra. Uma mulher, o sentido de crescimento do cabelo dela é diferente uma da outra. E por que padronizar aquilo que Deus fez com uma identidade única? Uhum, entendeu? Vou dar um exemplo. Uma selagem. Uhum. Coloca 10 mulheres com selagem. Fala pra mim qual que é diferente uma da outra. Nenhuma. Uhum. Só que se você deixasse todas essas mulheres com cabelo natural, vai, você ia perceber que cada uma tem uma identidade. É, uhum. igual, tipo, as curvaturas do cabelo, né? Tipo, digamos, tem uma que tem o 3A, 3B, 3C, uhum. 3D.
E assim vai. Exato. E às vezes a pessoa nem sabe que existe aí, isso, mas é o que torna ela diferente. Exato. E o que que eu preciso, como profissional fazer? Eu preciso valorizar isso que ela já tem como beleza única. Sim. Entendi. Entendeu? Então, por exemplo, a gente vai fazer, sei lá, a menina tem um corte de cabelo que... Vou dar um exemplo aqui, um Chanel de bico. A elegância desse corte, ela tá no bico. Sim. Então, eu vou fazer mechas nesse cabelo. Aí quando você começa a observar, o bico não tem mechas. E mechas foi criado para dar destaque no cabelo. Ah, tá. Então, aonde tá o erro? Porque todo mundo tá fazendo mechas da mesma forma. Todo mundo divide o cabelo da mesma forma. E eu tenho uma coisa comigo que é crenças, hábitos e resultados. Uhum. Você tem uma crença que aquilo tem que ser feito daquela forma. Você cria um hábito de fazer aquilo daquela forma. E aquilo altera todos os seus resultados finais. Sim. Então, é isso que foi que esse mercado começou a acontecer. E eu comecei a entrar dentro disso. Uhum. E eu não comecei assim. Uhum. Quando eu vi, eu estava indo para o salão por obrigação. Ah, hoje eu tenho cabelo para cortar, eu tenho mechas para fazer isso aqui. E eu comecei a chegar num ponto que eu acordava, eu não queria ver a claridade do dia. Eu não queria sair de casa. Tá entrando em depressão. O meu telefone até hoje ele é no silencioso, por isso tem muita gente que fala, mas eu te ligo. Mas você tava entrando numa questão emocional ou era? Cara, eu cheguei num ponto que eu achava que eu não me permitia, porque eu não tenho família aqui, né? Só eu, a Elisane e o João. Então eu não podia me permitir entrar em qualquer tipo de situações. Emocional. E eu comecei a forçar isso. Então quando eu chegava na porta do salão, me dava vontade de ir embora. Às vezes eu lavava o cabelo de uma cliente, quando eu sentava na cadeira eu queria ir embora. E como que foi, tipo, você virar, entendeu, cabeleireiro? Como é que veio isso? Então, eu sou filho de cabeleireiro. Só que minha mãe brinca com a gente, fala que, pô, foi por causa de mim, né? Não, não foi por causa dela. Foi o seguinte, a região do qual a gente atuava é uma região muito carente. E a gente formava muito bem a equipe de venda. A equipe isso, de venda... Isso seria onde? No estado de Rondônia. Rondônia. E a gente formava os profissionais, os vendedores, como se fosse para eles serem um cabeleireiro. Porque eles eram esse apoio. Eles eram que estavam todos os meses dentro desses salões. Vou falar um negócio aqui, uma pausa. Eu fui secretária durante o quê? Um ano? Foi bem mais, né? Bem mais. No estúdio que ele já era dono. Antes era o irmão, depois ele. E sim, existe isso. Eles, a pessoa que ali não é só vendedor. Você vai aprender o que rola por trás do cabelo. Porque se você não conhecer, exemplo, alguma pessoa chegava e me perguntava, eu sabia o que falar. Uhum. E eu era, sabe o quê? Secretária. Eu agendava, né? Eu agendava cabelo, os horários, essas coisas. E eu aprendi tudo. Tipo, chegava no fim do expediente, o Júnior falava, vamos aprender sobre colorimetria. Uhum. Hoje. E eu, putz, o que eu quero saber de colorimetria? Eu quero só agendar. É. Mas não, eu te gostava. Dá uma autoridade, né, na hora de atender. Exatamente. Então, sabe por quê, Michael? Eu entendo assim, que para que você busque, não tô dizendo que você vai chegar nela, na excelência, mas para que você busque e saiba pelo menos o caminho, você tem que entender o porquê que o porquê é porquê. Uhum. Não adianta eu falar que esse amendoim, ele tá com empanamento ruim ou bom. Precisa saber qual é o processo. E eu acho que isso é o que todo mundo pula. E a gente sofreu muito com isso. Então, o que que acontece? Nesse boom todinho de salão, que eu não conseguia ficar ali, eu não sabia o que estava acontecendo e eu tive um sonho comigo mesmo. E eu estava num momento meu, espiritual, muito bom. Uhum. E eu tive um sonho que eu estava de frente com o espelho e aquilo já estava me conturbando muito, porque eu precisava saber o que estava acontecendo. E o cara dentro do espelho, que era eu, né? Falava assim, você tá entrando em síndrome do pânico. Meu Deus. E aí eu fiquei, cara, eu não aceito isso na minha vida, entendeu? Você decretou ali que... E assim, eu não aceitava. E nisso, o que que aconteceu? Nisso, eu queria entender por quê. Uhum. Mas o serviço que você faz numa mulher é longo. São serviços de 3, 4, 5, 6, 8 horas. Muito tempo. E não fica pensando que salão de beleza, a mulher, ela, quando ela desce de uma forma elegante, com uma bolsa importada de marca, num puta de um carrão. Mano, quando ela chega pra conversar com você, quando ela já tem uma intimidade, ela tá destruída por dentro. E isso traz algo pra você, né? Não, sim. Não digo, eu digo assim, muda um pouco pra gente. Tanto o nosso espiritual, então tudo isso impacta muito. O ambiente ali também. Então, assim, só abrindo aspas aqui, uhum. Uma coisa que as pessoas precisam entender sobre a nossa profissão
Barbeiro é uma profissão mais antiga do que cabeleireiro. Sim. Barbeiro, ele já existe há muitos anos. E os cabeleireiros vieram da Europa, depois, tá? Era uma outra... E os cabeleireiros, os barbeiros antigamente, vocês vão ouvir a Nathalie falar muito sobre isso. Uhum. Os barbeiros antigamente, o pai, ele só levava o filho de acordo com o grau de espiritualidade daquele barbeiro. Por que isso? Porque hoje... Grau de espiritualidade? Você vai entender. Porque hoje... Você sabe por quê, gente? Uhum. Porque hoje, você vive muito isso, você sabe. Uhum. Às vezes você tem uma pessoa que é sua amiga e tá dentro de uma igreja. Sim. E aí ela fala assim, eu não quero que a fulana coloque a mão na minha cabeça. A fulana não, qualquer um pode colocar, mas aquela fulana... Eu tenho muito, só que... as pessoas às vezes acham, é chata no mundo. Chata no mundo sim, porque a gente sabe que pode Aí que tá o passar. X da questão, mas aí que tá o X da questão. Uhum. Eu não quero que a fulaninha coloque a mão na minha cabeça, porque eu vi ela fazendo isso não, e isso aqui. Não, não isso, não. Porém... Essa mesma pessoa, ela vai no cabeleireiro, que ela não sabe nem o grau de espiritualidade dele, e faz a imposição de mão sobre a coronária dessa pessoa, ou seja, aquele cabeleireiro impõe a mão sobre a cabeça dessa pessoa, e no final do serviço ela sela com uma oferta de gratidão, sela com uma oferta de finança. Entendeu? Nossa, isso é muito forte, então, cara. Então, assim, isso traz um peso... Tem noção do que você tá falando? Não, tem não. Tem não. Isso é muito forte. É isso que eu tô falando. Uhum. Então, o que que acontece? As pessoas levam isso numa brincadeira. Uma cara, coisa... Eu tinha uma coisa... Não, eu tipo, já vi várias situações dessa forma, mas na hora que você falou, tipo, cara, ela sela com oferta e realmente ela paga. Então, assim, o que eu te digo é, porque é as pessoas real. Não têm noção disso. Então, quando eu falo, as pessoas levam nossa profissão na brincadeira. Uhum. Entendeu? O que que é levar na brincadeira pra mim? É, eu não vou ter coragem de fazer o cabelo da sua mãe sem estar bem comigo mesmo. Eu não vou impor a mão sobre a cabeça da sua mãe se eu não estiver pronto ou preparado pra isso. Uhum. E eu levo isso a sério. Entendi. Só que as pessoas têm que saber separar. Existem duas linhagens. Existe o setor técnico, que é o que eu faço. Uhum. E existe o setor artístico. Sim. Entendeu? O que é o artista? O artista, ele não precisa saber a produção desse docinho. Ele vai criar algo para vender esse docinho. Entendeu? Mas o técnico, ele precisa saber o conteúdo. Então são duas áreas diferentes. Então, quando você vê um cabeleireiro, por exemplo, num palco fazendo isso e aquilo, usando um spray, cara, o que acontece? Pergunta para ele a tecnologia daquele spray. Pergunta para ele por que ficou duro. Ele não sabe. Ele não sabe te responder, porque isso é uma função técnica. Uhum. Ele foi criado só para criar. Então, hoje, as pessoas da nossa profissão, nessa área de cabelo, precisam entender isso. Então, quando eu não me permiti abaixar com isso, eu falei, cara, eu preciso sustentar minha família, né? Eu preciso bola para frente. E eu falei, cara, eu vou atender masculino. Mas eu já tinha uma coisa que ninguém sabe. Eu já tinha clientes masculino que cortavam cabelo a preço de corte feminino. Uau. E aí eu falei, vou montar uma barbearia. Fui pro Rio de Janeiro, passei um bom tempo lá. Andou, hein? Conheci barbearias que custava $150 mil o metro quadrado. Tá, entendeu? Pega. Conheci... Não tá pega, não sei, então assim, tá. Conheci muita coisa. Só que eu olhava e falei, cara, não é isso que eu quero levar pra Comodoro. Aí o que eu fiz? Fui pra favela do Vidigal. Aí olhei aquela, tipo, um outro mundo, sabe? Aí eu falei, não, vamos pra favela da Rocinha. Chegamos na Rocinha, fiquei um bom tempo lá, até que meu irmão tava lá. Só em favela. Mas o que que acontece? A gente tá falando da maior favela da América Latina. Sim. A gente tá falando de uma barbearia que abre 7 da noite e fecha 7 da manhã. Uau. O cara trabalha a madrugada inteira. E isso não tá longe da gente. Porto Velho, por exemplo, já tem salões que atuam só no período noturno. Entendeu? Uhum. Então, assim, eu fui pegando um pouquinho de cada um e decidi trazer pra Comodoro. Então, o que que... Se você perguntasse assim, mas vocês foram pioneiros em barbearia? Não. Já existia muitos barbeiros, como o seu Raimundo, que eu admiro ele pra caramba. Nossa, são pessoas, assim, que levantam essa bandeira dentro de Comodoro e precisam ser respeitados por Sim. isso. Uhum. O que que nós fizemos? Nós simplesmente... pegamos para fazer o que eles já faziam num ambiente um pouco mais descontraído e diferente. Moderno. Entendeu? Modernidade. Então, foi isso. Nisso aí, eu comecei a ficar bem. Uhum. Eu vi que eu tava bem de novo. Você começou a ver vida. Exato, né, exato. Só que daí veio aquela parte de novo. Começou a dar muita gente
E aí a gente já não sabe, não soube lidar, enfim. Hoje quem tá ali na barbearia? Hoje eu continuo atendendo normal mulheres. Uhum. Eu continuo atendendo normal masculino, por exemplo. Hoje mesmo eu tive atendimento. Mas quem tá mais à frente é a Nathalie. E eu faço questão que ela esteja à frente. Por quê? Porque eu quero que seja quebrado qualquer tipo de preconceito. Sim. Entendeu? Uhum. É, porque ela é foda no que ela faz. Uhum. Nossa, o trabalho dela é bem incrível. E assim, pra você ter uma ideia, ela saiu um vídeo agora no Instagram da hamburgueria, da barbearia, uhum. que é pra uma competição de uma marca internacional. Uau! E vídeo, ela tá concorrendo? E esse vídeo foi produzido pra concorrer lá. Uau, então, assim, e a gente precisa fazer alguma coisa ou algo tipo? Não, são por fases tá. E a própria uhum. marca que vai decidindo algumas coisas. Entendi. Mas é isso. Então, assim, sabe, Josi, uma coisa que eu quero deixar bem claro pra quem segue vocês, acompanha vocês, uhum. é que é o seguinte. Comodoro é uma cidade muito boa. Sim, é uma cidade muito promissora. Cidade. E aqui existem pessoas fantásticas. Uhum. Que muitos consumidores finais, e não é a maioria, não dão valor. Vou dar um exemplo aqui. A educação feita para os maiores salões de Vilhena foi feita por nós. Uau. E nós somos de Comodoro. Se você pegar a maior venda de chope da região inteira aqui, contando Pontes Lacerda até Campo Novo, enfim, Vilhena entrando nisso, a barbearia Comodoro foi a maior vendedora de chope. Nós temos placa lá, nós temos premiações disso. Da onde é o ranking da região? Comodoro. Caraca. Então, quando você começa a pensar em pessoas, você vai ver que Comodoro, ele dita muita coisa aí fora. Sim. Entendeu? As maiores barbearias de Vilhena foi formado com pessoas de Comodoro. Vocês, no caso, dão curso também? Quem que dá o curso? É só você? Então, não, nós temos uma galera, a gente tem uma que a gente chama de academia, né? Um centro de capacitação em Ariquemes. Só um pouquinho. E mesmo você dando esses cursos, não é aberto para Mato Grosso? Não pode dar? Posso sim. Ah, posso. Pode, eu posso. A gente pode, a academia, ela é nossa mesmo, então ela é independente. Agora não tem mais um convênio, né? Não. E assim, só que por que a gente atua dentro de Rondônia? Porque a gente conhece todos os proprietários do ramo de cosmético, então eles nos apoiam muito, então pra gente é mais fácil estar lá. E pra gente também o Mato Grosso é um estado muito grande, né? Sim. Então pra gente... Eu sou muito assim, antes de você ser o melhor vendedor da sua cidade, você tem que ser o melhor da sua rua, depois o melhor do seu bairro, depois o melhor... Entendeu? Melhor você não pode pular fase. Você tá por ali, ó. Você não pode pular fase. E eu vejo, então eu falo isso. Hoje, Comodoro, se você for colocar, eu não sei, mas assim, talvez vocês sejam o primeiro podcast da região. Da região? Nunca pensou nisso. Entendeu? Tem o Campos de Julho. Tá. Então, assim, aí vocês colocam, ou seja. Abriu novo? Eu queria saber. Eu não sabia. Realmente você entendeu? Não sei. Então, assim, por quê? Então, Comodoro não tá atrás de ninguém. Sim, e as pessoas. Sim. Tipo assim, eu tinha tido a ideia do podcast, né? Só que eu guardei pra mim, tá ligado? Uhum. Aí a gente se reuniu e eu tava conversando e eu lancei a ideia. Uhum. Entendeu? Todo o pessoal que tava na mesa falou, uou, que ideia louca, uhum. que legal. Seria interessante. Eu falei, cara, então vamos fazer, né? Porque equipamento tem. Uhum. Tempo não tem, mas a gente arruma. Exatamente. Eu falei, e conteúdo? Tem muito conteúdo em Comodoro. Tem muita gente grande. Tem muita gente que precisa ser conhecida. Exatamente, cara. É igual você falou. É uma forma de, exemplo, eu mostrar para as pessoas que estão ali que, tipo, cara, eu tenho uma história. Uh-huh. Entende? Uh-huh. Você precisa conhecer esse lado da minha história. Muito legal. É que nem assim, as pessoas falam assim, ah, poxa, mas eu ouvi isso direto. Você é louco, você colocou uma barbearia de uma cidade maior dentro de Comodoro. Beleza, mas a pessoa não consegue enxergar assim, puta, eu moro em Comodoro, eu tenho a oportunidade de cortar cabelo nesse lugar e chegar nesses outros lugares e falar, cara, a minha barbearia que eu corto cabelo sim. é foda. Uhum. Entendeu? Exatamente. Eu fico vendo, mas assim, eu vejo uma série de situações que quando você coloca, você fala, puta, Comodoro é melhor. Comodoro, sim. Entendeu? Você vai, por exemplo... Tem referência, vou dar um exemplo, você vai em Vilhena. Uhum. Ai, porque Vilhena tem um shopping, não sei o que, não sei o que. Povoado pela galera de Comodoro. Exatamente. Você vai em Comodoro, vai em Vilhena. Você chega no shopping de Vilhena, você tem Comodoro, Colorado, Cerejeiras, Cabixico, lugar. Cadê o vilhenense? Tá na casa deles. Tá na casa deles. Entendeu? Exatamente. Aí você fala assim, puta, mas eu fui lá em Vilhena, e no shopping, e eu comi uma esfirra muito boa. Do tá. pessoal de Comodoro, que tem verdade. Comércio lá. Verdade, entendeu? Pessoal, puta, eu fui em Vilhena, fui lá numa pizzaria do filho dos meninos de...
Entendeu? Então, assim, incomodou. Cara, eu tô pensando, essas pessoas tinham que investir na cidade. Porque, tipo assim, às vezes a pessoa... Eu acho que às vezes a pessoa não tem coragem, elas têm medo, eu penso, de que não vai dar certo. Exemplo, pra você colocar aqui, talvez você não tinha todo um público. Falou, cara, mas, e você, tipo, visionou, eu quero tal público, uhum, né? Talvez a pessoa pense, não, eu não vou ter um público. Cara, tem que ser ousado. É tipo assim, por exemplo, podcast, quando exato, a gente fez a ousadia. Perguntando se o pessoal queria, entendeu? A gente já ia fazer, a gente só tava perguntando, sim, mas já ia ter. Exatamente. Entendeu? É uma, ousadia, questão de, né? De se lançar. Mas essa questão do público, Josi, hoje a gente escuta muito essa questão assim, poxa, vocês só atendem, por exemplo, a gente atende vereadores? Atendemos juízes, promotores? Atendemos. Gente, uhum. Eu montei pra isso? Não. Você não visionou uma clientela? Não, cara, eu tenho meu projeto e eu visionei uma clientela. Não é errado. Eu tenho um projeto. Não é errado. Aí eu tenho um projeto. Não, não é errado, não. Mas eu não vejo empreender como você fazer um bolo. Entendi. Eu vou fazer tantas gramas disso, tantas gramas. Oh, o resultado ficou lindo. Eu não, entendi, vejo assim. Uhum. É comércio, vamos dar um exemplo, pandemia. Uhum. Entendeu? O vento estava tocando para um lado. Sim. Ah, agora veio a pandemia e arrebentou. Se a pandemia arrebentou tudo. Não, filha, o vento mudou de direção, ajusta sua vela, entendeu? Exatamente. Então eu vejo que o comércio, falar por nós ali, o que, que aconteceu? O público, para você entender, ninguém vai com uma roupa de academia no banco. Não. E ninguém vai com terno e gravata na academia. Não, é o que aconteceu com o meu comércio. Por exemplo, o adolescente ou um jovem, ele chegava com tatuagem, com uma determinada forma de se vestir, e às vezes ele se deparava com um juiz, um promotor ali. Ele não se sentia bem. Ah, ele não, então, se identificava. Entendeu? Então, o comércio, ele vai fazendo a sua auto-seleção. Sim. Ele vai se moldando. É automático. É automático. Então, assim... por exemplo, feminino hoje, né? Uhum. Às vezes a gente recebe direto mensagens. Poxa, eu queria cortar o cabelo com você. Eu queria fazer corte curto com você. Uhum. Beleza. Essas pessoas, elas vão indicando outras pessoas. E essa pessoa, o nível que ela é de cliente, ela vai indicar para pessoas que têm o mesmo nível. Por quê? Porque isso faz parte do ciclo de amizade dela. Exatamente. Então assim, tem muita lógica. A gente não seleciona ninguém, a gente não escolhe ninguém para atender. Entendeu? A gente tá ali para cortar cabelo. O preço é o mesmo para todo mundo. Cabelo é a mesma forma, escova, o mesmo secador que usa na unha, é usar na outra. Não muda nada. É igual a fotografia. Por exemplo, a fotografia, a gente... Eu estudei, né? E eu vi que eu tenho que trabalhar com pelo menos 3 formas de público, entendeu? Sim. O mais barato, que é para atender todo mundo. Sim. O mediano e o mais caro, que o mais caro, ele tá ali, tipo, talvez você não venda, mas se vender, vai vender, entendeu? Você tem o produto para oferecer para essa pessoa. Uhum. É tipo isso. Mas eu posso fazer uma pergunta? O olhar muda? Muito. Muda, totalmente. Entendeu? Então, assim, é isso que eu te falo, sabe? É muito essa questão. Então, assim, essa foi a nossa trajetória em relação a por que surgiu a barbearia Comodoro. Sim. Então, pra mim, era mais fácil. Você teve a barbearia, teve um... O que mais, né? Além da barbearia? Tipo assim, teve um negócio de show, uma época também, né? Não, então. Eu não lembro. É que foi muito, assim, mas eu... É outra parada. Tá assunto. Que aconteceu assim, entendam bem. A barbearia, ela tem um plano de negócio. Certo. Certo? A barbearia, ela tem um plano de negócio. Eu nunca fiz nada pensando no imediatismo agora. Sim. Tá? Então, ela tem um plano de negócio. E a hamburgueria, ela sempre foi plano... Ela faz parte do plano de negócio da barbearia. Da barbearia. Hamburgueria, cachorro louco. Exatamente. Porém, quando eu peguei as duas... Eu tentei uma sala e eu não consegui essa sala. Uhum. A pessoa que estava nela não queria sair. E aí, tudo bem, eu peguei outras salas. Uhum. Quando eu vi, falei, cara, esse negócio é muito grande. E eu entro com vocês num ponto de um seguinte. Eu vou fazer uma pergunta pra vocês, vocês me respondem. Eita, pega. Mano, pode perguntar. Vocês acham que Comodoro, as pessoas copiam muito as outras? Acho. Muito sem criatividade. Uhum. Tipo assim, é uma das coisas. Para olhando pra câmera. Copia, infelizmente. Só que eu vou te dar um exemplo nosso, assim. Hoje eu escuto muita gente falar assim, ah, pô, copiaram vocês, entendeu? Esse peso não vem sobre mas eu acho que tá tudo bem copiar, desde que você seja a referência, entendeu? Às vezes nem legal, vai ser. Legal, é isso. Uhum. Eu acho que esse é o segredo. Eu nunca trabalhei pra ser diferente. Uhum. Pra ser diferente, você, sei lá, corta cabelo com a melancia na cabeça. Pronto. Né? Ninguém faz isso. Ninguém faz. Mas trabalhar pra ser referência, referência pra outras pessoas... É isso que eu falo, ser referência. Exige um outro nível de trabalho. Mas aí, eu vou...
Eu vou colocar num ponto aqui. Vamos lá. Quando nós montamos o salão, foi o nosso primeiro comércio aqui dentro, que existe até hoje, a meta era trazer L'Oréal para essa cidade. Eu escutava muita gente falar que L'Oréal não comportava dentro de Comodoro. O pessoal não tinha dinheiro para achar. É, exatamente. E bomba até hoje. Então, eu trouxe algo que não existia na cidade. Uhum. Então, eu acho assim, que o papel do empreendedor, principalmente do pequeno empreendedor como eu, tem que entrar para somar e não dividir isso, entendi. Entendeu? Quando nós viemos para a barbearia, nessa pegada mais moderna, não existia. Então, a gente veio para somar algo a mais para a cidade. Certo. Quando nós trouxemos o chope para a barbearia, não é porque as pessoas nunca tinham tido chope em Comodoro. Silvano já teve chope. É, se eu não me engano, o Aldo da Milano já teve. Eu acho que o Maico da Varanda já teve. Mas essa nossa geração não era daquela geração. Então, o que, que eu escutava? Tem também o ambiente também, né? Sim. Às vezes a pessoa não... E uma coisa que eu aprendi com marcas multinacionais é o quê? É eu chegar pra você, Marco, e falar assim, olha... esse perfume é da La Roche-Posay. Cara, isso aqui assim... Ou seja, eu engrandeço tanto um produto que eu acabo distanciando ele do meu cliente. O máximo que ele vai virar pro meu cliente é um sonho de consumo. Tô ligado. E eu odeio isso. Por quê? Porque eu acho que as coisas têm que ser popular. Vamos lá. Vamos lá. Chope, por exemplo. Puta merda. Tomar um chope, não. A gente tem que... Arquemes, por exemplo. Em Rondônia. Vamos tomar um chope? Ah, beleza. Eu vou lá em casa tomar um banho. A mulher vai se maquiar. Isso aqui. Toda uma preparação. Tem todo um ritual. Entendeu? E às vezes você não quer isso. Aí o que eu fiz? Vamos trazer o chope, que é um produto de qualidade, que está nesses lugares, mas vamos trazer ele de uma forma popular. Como que teria que ser? Primeiro, eu tenho que fazer a promoção das 6 às 8. Por quê? Porque o mecânico, ele vai sair lá sujo e ele fala, eu vou pra lá. Entendeu? Cara, então, foi o que aconteceu. E ali, quando chegavam pessoas arrumadas, eu via mulheres descendo assim, de salto alto. Tava, pra que sabe? Isso, mulher? Quando a mulher descia, ela passava vergonha. Oh, entendeu? Deus, porque não, porque ela popular o negócio. Entendeu? Pô, peraí, você paga R$3,50 num copo de chope. Até as pessoas entenderem que ali era um ambiente tipo, tá tudo bem. Por exemplo, você não precisa ir longe, não, aqui, ó. Você tá com os amigos lá. É. Aí os caras pedem uma coca, você pede uma água com gás. O cara vai. É. É mais barato que a coca. Tudo bem, vai salvar. Então, assim, a ideia foi essa. Então, o plano de negócio foi esse. Uhum. Quando nós demos. Quando a gente pegou esse lance do barzinho de rock, foi que eu me deparei com o espaço e eu estava sendo atacado comercialmente falando. Pessoas falando que não sabiam. Sabe por quê? Porque como assim, pessoas falando que não sabiam? Sabe o que acontece, Josi? Para você manter qualquer projeto, isso gera custo. Com certeza. Então, qualquer pessoa que fale algo sobre isso, isso pode te colocar dentro de uma bolha. Te gerar um medo. E te isolar. Entendeu? E você, muitas das vezes, você não anda nos lugares dessa pessoa para poder se defender. E falar o porquê que você tá fazendo isso. Entendi. E você nunca me viu num bar bebendo, você nunca me viu numa balada aqui em Comodoro. Então, assim, eu não ando, entendeu? Mas porque é o meu jeito de ser. Sim. Então, talvez, se eu escutasse uma pessoa falando determinadas coisas num bar e eu estivesse lá, talvez você eu ia dar a minha versão das coisas. Com certeza. Mas eu não. Então, eu ia fazer uma promoção de chope. Uhum. Outras pessoas queriam colocar chope também. Mas as pessoas se esquecem de uma coisa. Vamos falar do comércio noturno. Certo. Tá? Uhum. Comércio noturno de Comodoro. Hoje tem aproximadamente 500 pessoas que saem na noite de Comodoro. 500 pessoas que saem. Parece muito, mas assim. Mas não, parece muito. Minha cabeça, mas se você tiver 5. Vamos colocar aí 5 bares, que aqui tem muito mais. Se você. Se, tem. Por, os notáveis, digamos, que estão mais. Talvez mais em evidência, seja uma quantidade de 5. Mas existe muita quebrada legal aí. É? E aí, mano? Quer saber de manhã? Pra onde que vai? Como assim? Eu sou crente, gente, ó. Paz e amor. Então, o que eu te digo? Se você tem 500 pessoas que saem à noite e você tem 7 bares funcionando, você vai ter que dividir. E dependendo do grau do teu bar que você montou, a pequena quantidade que ficou com você não sustenta teu bar. Uhum. Então as pessoas têm que entender isso. E o que aconteceu? Começou a surgir outros lugares com chope também.
E tudo mais. Aí nós montamos o barzinho de rock. Todo mundo, até hoje, todo mundo fala assim, puta, o Júnior gosta de rock, o Júnior é roqueiro. Não! Nem é. Nem não. Entendeu? É um dos estilos musicais hoje que eu menos ouço. Não existe mais? Não, por causa da pandemia. O que que aconteceu? Porque com a pandemia não poderia ser. Por que eu vim pro barzinho de rock? Porque a cidade é sertaneja. Entendeu? Aí a cidade era assim, quando tinha uma variação musical, tinha o pagode. Entendeu? Aí chamava os grupos de pagode, fazia o pagodezinho e era isso. Falei, vou pro barzinho de rock. Por quê? Porque é um estilo musical que não tem na cidade, talvez a gente consiga atrair pessoas de fora. E foi o que aconteceu. Nós trouxemos o maior grupo da América Latina de moto, que foi os Abutres. É um grupo de motoqueiros. Nós trouxemos covers nacionais que ganharam prêmio dentro do programa do Faustão. Nós trouxemos cover do Raul Seixas, nós trouxemos cover do Legião Urbana, nós trouxemos cover da Cássia Eller, nós trouxemos cover da Pitty. Então, assim... Pretende voltar com isso? Então, foi muito massa. Cristão, quem quer? Voltar, cara. E assim, foi muito massa. Então, e você sabe o que eu achei mais legal? Eu só não vou dar o nome das lojas, mas assim, sabe o que eu achei mais legal? Quando a gente tava com o salão em cima do Boticário, eu escutava falar muito da Feagro. Feagro? E não é da minha época. Mas eu escutava muitas pessoas falando assim, não, donas de loja falando assim, não, quando tinha Feagro, eu fazia questão de mudar toda a vitrine da minha loja colocando roupa country, porque vendia. Sim. Hoje, não é mais assim. E aí, o que eu via? Quando tinha semana de rock do Boteco dos Fundos, as lojas... Quantas vezes eu trabalho com camisetinha do Guns. Quantas vezes eu já enviei condicional específico para as pessoas que eu sabia que iria estar nesse local. Top, você entendeu? Então, quando eu falo assim... Faz mais, porque você gera vendas. Não, eu sei. É isso que as pessoas precisam entender. Porque isso fomenta o comércio. Cara, eu recebia, não vou dizer caravanas, mas assim, a gente recebia muita gente de Ponta Lacerda, de Vilhena, tinha situações, o camarote cabe 70 pessoas, tinha festa... E em total, quantas pessoas? Eu recebi 220 pessoas. Gente, é muita gente na minha cabeça. E assim, eu cheguei a gente chegou num ponto de fechar camarote só com pessoas de fora. Uau. Entendeu? Porque, então assim, muita gente dizia assim, poxa, você quer ver gente de fora? Vai no Boteco dos Fundos. Ei, deixa eu te perguntar. Isso aqui é um começo de noite. Isso aqui não tinha começado ainda a festa nem nada. Caraca, mano! Entendeu? Como o Michael... Eu tô sem óculos, porque o meu óculos tá torto. Tem bastante gente. Tem bastante gente. Mas isso aí era um começo de noite. Isso aí lotou muito mais, entendeu? Como o Michael perguntou, você tem intenção de voltar com esse vídeo? Não, por um seguinte. Sabe, olha, eu ver quem tá aqui. Você sabe, gente. Nem dá pra ver. Por causa do meu zóio. Mas por que você quer saber, irmão? Desviar jamais. Não, querido. Não leve pra outro caminho. Vamos voltar pra cá. Foco. Esquece o Boteco dos Fundos. Se acha mais. Você sabe o que acontece, Maia? É o seguinte. Uma coisa que, com esse tempo, mexendo com esse estilo musical, eu vi... Hoje, sertanejo, quase todos os dias tem um lançamento. Nós aprendemos que música é um portal. Exatamente. Certo? Olha! Não é verdade? Música, você... Sim, eu achei você que você tinha esquecido. Eu tô te lembrando. Você vai escutar determinadas músicas e isso vai te levar num tempo. Exatamente. Entendeu? E rock não é assim. Rock, você não tem um rock todos os dias que lançamento. Rock é uma coisa antiga, né? É muito antigo. Então, assim, talvez se você fosse uma menina que dormisse tarde, lá em São Francisco, São Miguel. Entendeu? Ah, e aí, assim, se você dormia tarde, você ia ligar a rádio e ia ter aquelas horas de música romântica. E a maioria era rock. Então, quando você começa a escutar esse mesmo estilo de música hoje, você fala, caraca, mano, eu lembro quando eu tava lá na minha caminha. Nossa, lá. Traz lembranças. Exatamente. Né? Então, a ideia era essa. E aí, quando veio a pandemia, eu tinha dinheiro para manter 8 meses parado. E eu achava que a pandemia ia ser mais rápida. Só que, na verdade, a gente nem saiu dela, né? E aí eu falei, não, eu vou parar e vou entrar no mesmo ritmo. O que que é? Tipo, o rock, ele remete à saudade, entendeu? Então, o Boteco dos Fundos vai ser diferente. Quem participou, participou. Quem não participou, não participou. Cara, muito criativo.
negativo, velho. Não. As pessoas que vão ouvir vão falar, cara, você não olha pra você fez isso. Mas foi muito massa. Eu vi assim, eu passei por muitas situações e eu vi que realmente que a população, assim, uma parte da população, né, ele abraçou muita causa. Cara, eu tive uma noite que 40, sei lá, 40 graus, 5 horas da tarde. 7 da noite, 17 graus em Comodoro. Então, não, vai dar nada. Tipo, o dia tá lindo, a noite pancada de chuva. E o lugar lotar. E o lugar lotar, entendeu? Então eu via que realmente. Aí, só que qual foi. Qual é o processo, Josi? Hoje eu vejo que. Até hoje, pessoas param na frente da barbearia e falam assim: vocês não cortam cabelo ou faz só barba? Porque o nome é barbearia. Aí sempre acha que é só barbearia. O mais difícil que eu digo é você educar as pessoas aquilo que você quer trazer como ideia. Entendi. Só que depois que você traz como ideia e você e as pessoas entenderam, aprenderam, aí vem a outra galera e navega na mesma onda. Com certeza. Entendeu? Mas normal, isso faz parte do comércio. E no Boteco dos Fundos não foi diferente. Uhum. Colocar na cabeça das pessoas que Peach era rock, que Mamonas Assassina é rock, entendeu? Que Charlie Brown é rock, a galera achava que lá todo mundo ia subir e ia quebrar a guitarra em cima do palco. Entendeu? Aí você ouvia a pessoa falando assim, eu ouvia na rua, né? As pessoas falando assim, eu não gosto de rock. É, eu mesmo. Mas aí você pegava e falava, essa pessoa nunca foi lá. É, porque não tem noção do que exatamente é. Exatamente, entendeu? Então assim, aí depois que o lugar tava bombando, o que aconteceu? Que tava rolando, né? Duplas sertanejas locais começaram a separar e fazer pop rock. Barzinhos com nome remetido a sertanejo começou a fazer pop rock. Então a cidade começou a virar para esse lance do pop rock. Aí entra naquele ponto que eu falei para você. A gente tem que sim que entrar para somar. Não para dividir. Não dá para dividir em Comodoro. Não, entendeu? Nem tem gente para isso. Dá, né? Não dá para dividir, porque a gente não tem público para isso. Entendeu? O mercado noturno, ele é mais funilado. E, tipo assim, cara, tipo, bombava porque Comodoro, ela anseia por coisa nova. Sim. Sabe? E a cidade em si, o pessoal tem muito dinheiro. É sério, sem mentira nenhuma. O pessoal de Comodoro, eles têm muito dinheiro. Mas eles não sabem onde investir. Se você coloca... Ô, gente, tô dando uma ideia pra quem tem dinheiro aí, ó. Se você... Não, todo mundo olha pra lá. Então. Porque a pessoa que tem dinheiro deve estar lá. É sério, é turista na cidade. É sério, não tenha medo. Não tenha medo, porque o pessoal realmente tem. Eles, tipo assim, às vezes, tipo, vai lá na loja onde eu trabalho, na loja do Pato, vou divulgar aqui. Fala assim, cara, vou comprar, vou ir pra onde? A cidade não tem lugar pra ir. Exato. Então invista, cara, invista, é sério. Invista na cidade. Eu acho muito assim também, você valorizar o comércio local é fundamental. Uhum. Eu falo pra você, não existe um produto em Comodoro, falo comida à noite, sim, que fique atrás de nenhuma cidade vizinha. Eu acredito. Entendeu? Mas, com não, certeza, a gente entendeu? É com muito certeza. A melhor pizza da região tá na nossa cidade. Vou falar o nome aqui. Não, fala não. Já que eu faço confusão. Não, melhor... Melhor hambúrguer da cidade, da região, eu afirmo com toda certeza, tá na nossa cidade. Sim. Exatamente. E eu não falo só da Cachorro Louco, falar não. Falar em Cachorro Louco, eu preciso muito saber de onde que surgiu esse nome Cachorro Louco, gente. Por quê, mano? Porque é estranho pra mim. Porque é louco, pra mim, tá mamado. Então, Cachorro Louco. Cachorro Louco. Você sabe o que acontece? Eu não entendi. Depois, a história no período da pandemia, então com a pandemia, a gente acabou com o barzinho de rock. A gente decidiu acabar. Sim. Só que aí, mano, como é que todo mundo ia se sustentar? Ah, não, vamos pra Rondônia e a gente dá treinamento pra cabeleireiros. Como? Se não como podia estar tendo. Não pode aglomerar. Nossa, entendeu? Então, vocês tiveram que se reinventar. Tivemos, né, que se reinventar. Só que você, melhor que ninguém sabe, que eu fazia hambúrguer de vez em quando. Sim, exatamente. Né? Quantas vezes e já uma coisa que ninguém sabe, acha que a gente caiu de paraquedas, mas meu primeiro emprego aos 13 anos de idade era chapeiro. Eu fazia cachorro quente. Foi na vida, menino? Então, cachorro quente. E aí, o que acontece? Eu chamei as meninas, eu chamei as meninas e falei, ó, a gente vai ter que criar alguma coisa. Não. Certo? E aí, assim, antes disso, eu tinha chamado dois amigos para que a gente pudesse montar uma hamburgueria. Certo. E qual seria... O que tinha ficado bem claro, talvez, não sei se eles tinham entendido dessa forma, mas o que tinha ficado bem claro Maico, eu tenho para mim que uma empresa, ela precisa ter... quem... O estrategista,
ela precisa ter o gerente que vai conduzir a galera do operacional. Então, para mim, isso estava muito bem dividido. Uhum. Então, qual era o meu papel? Era trazer, era formar estratégia para trazer clientes para que conhecesse o hambúrguer. Uhum. E eu tinha passado as receitas de hambúrguer. Só que eu acho muito engraçado que o Comodoro, ele é assim, você nunca viu, mas com 3 meses você se torna especialista. Vou dar um exemplo aqui. Nós somos os primeiros barbeiros a fazer degradê no cabelo, os cortes degrafilados. Sim, uhum. Aí todo mundo vinha fazer. Quando surgiu outras barbearias, você via clientes assim, ah, porque o fulano faz um degradê melhor que o ciclano. Puta, mas até ontem não conhecia, agora ele é especialista. Você via pessoas falando assim, bebia um chope, falava, não, mas o chope do fulano era melhor do que... Nunca tinha bebido chope, mas agora ele é um especialista em chope. Exatamente. Entendeu? Rapidão aprende. Então você começa a ver isso. E aí, eu tive dentro da cozinha, a galera ali empenhada e tal, né, cada um com a sua função. E o meu papel, ainda tinha um chope duplo, então meu papel era trazer esses clientes para o consumo. Uhum. E até então, eu afirmo com quase toda certeza que até hoje o número maior de venda dessa hamburgueria foi quando aconteceu lá dentro, nesse período do chope duplo. Uhum. Só que isso foi uma... a gente pecou muito numa falta de organização. Uma falta de divisão de tarefas, uma falta de alinhamento melhor sobre tudo isso. Certo. Nisso, a gente viu que o barco estava afundando, literalmente. E a gente falou, olhei para as meninas e eu falei, cara, vamos montar uma hamburgueria para a gente. E eu não quero nada mais, assim, eu não quero tirar nada de ninguém. Uhum. As pessoas vão levar o nome, vão levar o número de celular, vão levar tudo. A gente vai ficar sem nada. Vocês estão comigo? As meninas, puta, não, a gente está junto. Beleza, na época era eu, a Marina, a Nathan e a Carla. Uhum. A Nathalie parece que sempre, desde sempre, né? Tá aí contigo. Ela tá há bastante tempo. Aí o que aconteceu? Falei, cara, eu vou colocar um nome que remeta muito ao que a gente é. Uhum. Primeiro, uhum. Você encarar. Olha, o cachorro, tô brincando. Não. Cachorro louco, não é porque você falou remete a tudo, né? Cachorro louco. Você sabe por quê? Não, tô tentando entender. Não, eu vou te explicar. Tá tudo bem. A McDonald's, uhum. Ela tem um palhaço. Sim. O Ronald McDonald. Uhum. Você começa a pegar... ela tem um Ronald McDonald. Ela tem um Ronald... Então vamos lá. A McDonald's, ela tem um Ronald McDonald. Você pega marcas de cosmético, ela traz sempre um bichinho também, um animal. Sim, sempre alguma coisinha. Você sabe qual que é a grande sacada de você trazer um animal? Você humanizar a sua marca. O que é humanizar? Daqui pra julho, a gente vai ter uma roupa do nosso bonequinho da Cachorro Louco lá na praça dando pirulito pras crianças. Que legal, cara. Então, aí o que eu te digo? Eu não tô humanizando a marca, eu não tô trazendo alguém pra... Sim. É isso. Então eu precisava de um mascote. Muito bem pensado. Então, assim, já pensava nisso? Já, pensava nisso. Então eu precisava de um mascote. Uhum. Então, beleza, vamos pro cachorro. Porque tudo é mais fácil. Uhum. É fácil de eu encontrar roupa. Como que eu vou encontrar roupa do tatu? Sacou? Não, tatu, não. Entendeu? Não, então não, assim, negócio. Então vamos com o cachorro. Legal que você só, não só jogou um nome lá, não, tem não. Uma história. Tem e aí foi quando a gente falou, pô, vamos com o cachorro. Beleza, o mascote tá criado aí. Agora nós vamos para o que a gente é, mano. Porque quem que abre uma empresa em um ramo totalmente diferente do seu num período crítico de pandemia? Do nada, entendeu? É louco. Quem que pega um 3 jovens e fala, bora fazer isso? E eles mais loucos que eu, bora. Uau. Entendeu? Muito legal. Então a gente falou, então beleza. Então a gente colocar cachorro louco, hamburgueria. Ei, tem uma menina aqui, mudando além, Isabelle, eu não sei se é a Isabelle, tô falando o nome aqui, mas talvez não seja esse. Mas você vai saber que você fez esse pergunta. Quando vai sair o hambúrguer doguinho, ou seja, o famoso caramelo, por causa do cachorro? Eu não sabia de contar a piada. Eu também entendi depois. Aqui, foi contou. Eu contava. Conta de novo. Ele não entendeu, não? Meu Deus. Ó, quando vai sair o cachorro caramelo? É moagem, tipo, zoando. Uh-huh. Isabelle, tipo assim, vai sair. Dá uma homenagem a um caramelo, entendeu? Você entendeu? Eu achei que eu piada aí, Josi, não sei. É assim, ó. Uh-huh. É uma das. Você... muitas hamburguerias aqui em Comodoro, né? Ó, muitas hamburguerias aqui em Comodoro que surgiram e fecharam, uhum. São hamburguerias que têm um produto fantástico. Mas o que eu espero que todos aprendam, porque eu aprendi tendo que investir muito, uhum. Né, fazendo cursos, e não é só o produto, entendeu? Isso que eu vejo que a galera peca muito. Eu digo pequenos empreendedores como eu.
Só jogar lá pra pessoa conseguir. Josi, nossa, eu aprendi a fazer um corte Chanel. Como é que eu vendo Chanel? Como é que eu abordo uma cliente pra fazer um Chanel nela? Nossa, eu aprendi a fazer mechas. Como é que eu vendo mechas? Entendi. Puta, eu sei, eu tenho um puta do hambúrguer. Como que eu vou vender isso? Como que eu vendo isso? Não tem aquele programa dos tubarões? Não. Tem um programa dos tubarões que é só para empreendedores, eles em busca de sócios. Legal. O que que é isso? São pessoas que têm um produto fantástico, mas não sabem impulsionar o produto. Então, isso é comum. Uhum. Então, quando a gente fala de produto, eu não digo que existe um produto incompatível a Cachorro Louco, aos produtos da Cachorro Sim, Louco. Sim, tô entendendo. Só que existe a forma que a Cachorro Louco conduz esse produto hoje até o consumidor final. É 10, 20 passos à frente da concorrência. Entendi. Entendeu? Uhum. Por quê? Porque hoje nós temos pessoas que trabalham empenhadas nisso de outras cidades, trabalhando com toda a parte de marketing. Hoje nós cuidamos muito do nosso Instagram, hoje nós cuidamos muito do sistema de foto. Então existe toda uma situação. E cada produto, ele exige um custo e ele tem seu público. Sim. Entendeu? Então, quando você pega assim, vamos lá. Se eu paro e penso, poxa vida, peraí. Se eu tenho um público de 1.000 pessoas que possam consumir o meu produto, lógico que isso foi feito através de um rastreamento através do tráfego pago. Uhum. Então, conseguiu rastrear X pessoas. Então, beleza. Para essas pessoas, não fica pensando você que você muda direto o gosto da pizza que você come, que não muda. Não muda. Se você gosta de portuguesa, toda vez que tem oportunidade, você não quer errar o tiro, tá ligado? Exatamente. E é o que acontece na hamburgueria. Então não adianta a pessoa ficar assim, vou criar um hambúrguer novo. Não, vou criar um hambúrguer novo. Não. Você cria um hambúrguer novo, esse produto, ele precisa de tempo no mercado para que ele tenha o público dele, para que ele consiga se pagar. Entendi. Mas aí, o que é feito? Eu lancei um produto novo. Deixei ele 2 meses. A venda tá baixa. Tira esse produto, ninguém gostou. Não! Você nem apresentou direito esse produto. Então, hoje, todos os nossos produtos, hoje nós temos 8 hambúrgueres no cardápio. 8? 8 hambúrgueres no cardápio. Cada um deles tem o seu público. Entendi. Tá? E esse público é muito bem desenvolvido com cada um, de acordo com cada um desses produtos. Se você fala, Júnior, mas você tem vontade de criar um produto novo, um hambúrguer novo? Talvez. Talvez, um especial do mês, um especial do dia, um especial da semana. Mas para adicionar no cardápio, não. Ah, entendi. Tá? Entendi. E outra coisa, assim. E outra coisa, eu tenho um. Não sei se vocês acompanham, mas a gente tem uma infinidade de mães que publicam vídeos dos filhos comendo o hambúrguer da gente. Uhum. Entendeu? E para que eu vou criar um hambúrguer infantil? Se ele está comendo já o que. Exatamente. Tá, tem ali. Exatamente. Aí eu falo assim. Aí eu faço o seguinte. Eu não tenho um espaço totalmente pronto. Uhum. Aí eu falo, não, eu tenho um combo infantil. Ah, beleza. E o dia que meu cliente for no meu local comer, tem que ter um espaço, cadê o parquinho? Uhum. Tem que ter um espaço pro infantil. Exatamente. Eu entendi. Então, não condiz com aquilo que eu ofereço. Sim. Tem uma moça que perguntou, quanto vai trazer uma franquia para Rondonópolis? Então, eu não sei quem é a moça. Mas então, eu não sei, não lembro. Não faço ideia, eu acho que não sei. Convida a gente. Aí, convida a gente. Aí. Na verdade, assim, a gente, eu quis ter essa experiência de. Você tem a hamburgueria só em Comodoro ou tem outra Hoje cidade? Hoje está em Comodoro. Só eu Comodoro. Tive mais 2 cidades, eu quis ter isso como experiência. Uhum. Eu tive mais 2 cidades. Eu teve vários, mas muita coisa que deu certo e teve poucas coisas que deram errado. E porque então, não quis permanecer ou você não achou viável? Por causa da padronização. Ah, tá. Entendeu? Hoje é o seguinte, alimento é muito difícil você criar uma padronização. Hoje, e você tem que ter pessoas... O sucesso da Cachorro Louco, que eu considero isso, que fique bem claro, assim, eu tenho uma esposa que apoia minhas loucuras. Isso é importantíssimo. E eu tenho as meninas que trabalham comigo sem tirar e impor nenhuma. Todas elas são foda no que elas fazem. Elas são muito foda no que elas fazem. Entendeu? E são pessoas com propósitos. Uau. Josi, pra mim, existe 3 palavras que ela é fundamental. Propósito, domínio, e governo. Certo. Propósito, domínio e governo. Exato. Primeira coisa, eu vou criar uma hamburgueria. Eu vou criar por criar ou isso está dentro do meu propósito? Está dentro do meu propósito. Agora eu busco
domínio. Eu preciso dominar, eu preciso entender desse assunto. Não, eu preciso buscar. Entendi. Entendeu? Aí eu governo. Sim. Então, quando as pessoas... Eu escuto empreendedores aqui da cidade falando assim, poxa, mas você tem bastante paciência. Não, que legal, cara. Pô, como que você conseguiu segurar toda essa estrutura de prédio durante a pandemia? Uhum. Eu sabia qual era o meu propósito. Sim. Eu tava buscando o domínio do assunto. Para que a gente chegue a um momento que a gente possa governar. Sim, entendeu? Exatamente. E a gente já sente um pouquinho disso. Uhum. E muita gente pula fase. Uhum. Muita gente busca domínio, entender do produto uhum. e tenta o governo. Mas aquilo não é o propósito dela. Entendi. Tem gente que tem um propósito e já acha que vai governar. Não buscou domínio, buscou do assunto, domínio do assunto. Entendeu? Então não tem como pular fases. As Entendi. Fases são essas. E esse processo é um processo longo. E eu vejo muito isso, eu via muito isso em nós. Então, o que eu quis fazer? Abrir em outras cidades, ver aquilo que não deu certo. Nós abrimos em Nova Lacerda, Conquista do Oeste e Pontes Lacerda. Uhum. Entendeu? Cada um eu tive pontos positivos e negativos. Recolhi, por quê? Porque quando você trabalha com pessoas, você está sujeito a uma margem de erro bem considerável. Então eu não quis submeter isso. Por quê? Porque eu preferi recolher porque eu quis proteger a marca. Eu entendi. Entendeu? Uhum. Top. Tem alguém que colocou, você é dono da Cachorro Louco só de Comodoro ou tem outras espalhadas pelo Brasil? Como ele já respondeu, então tá ok, né? Que fique bem claro pra galera, é o seguinte. Um dia uma moça fez uma marcação, ela comeu um hambúrguer e fez uma marcação no Instagram de Cachorro Louco. E eu olhei e falei, moça, esse hambúrguer não é nosso. E eu descobri que tem uma Cachorro Louco na cidade de Brasília, tá? Perfeito. Mas essa Cachorro Louco é a nossa marca registrada, tá? A Cachorro Louco, essa outra, ela surgiu depois da gente. Nunca, eu curto as fotos deles também e tudo mais. Por que que eu faço isso? Porque eles surgiram na pandemia, então eu acredito também que tenha sido, de repente, para defender o ganho de uma família. Então eu não com mexo certeza. Com isso também, não, entendeu? Não, nem deve. Uhum. Um rapaz colocou Marvel ou DC? Você entende, né? Eu não. Não. Você também não, porque eu peguei aqui, isso aqui. Não, eu perguntei porque, tipo assim, mandou a pergunta. Marvel lá, né? Bonequinho? Tipo, você prefere, vamos pôr aí, Batman isso, ou Homem de Ferro? Você entende mais. Vou pegar água pra nós. Pode ser, depois dessa pergunta, eu vou beber água. Marvel ou DC? O que é DC? DC é não vai sair muito da linha aqui. DC é o universo do Batman, do Superman, essas coisas. Então, pra suar. Eu gosto dos dois quando eles estão se batendo. Uhum. Né? Dos dois? Eu não assisto essas coisas. Ei, mas voltando aqui, deixa eu falar pra vocês, gente. Essas três palavras que o Júnior falou aí, cara, se você pegar essas palavras e aplicar na sua vida. E nos seus projetos, cara, não tem como dar errado. Não dá, não. Não dá errado. Você, a partir do momento que você aplica essas três palavras na sua vida, você começa a se valorizar, entendeu? Você. Sabe o valor do seu trabalho e você não abaixa a cabeça para quando a pessoa falar que tá caro. Se tá caro para ela, exato. Infelizmente ela tem que procurar algo que valha para ela, mas você sabe o valor do seu trabalho. Então, essas três palavras aí são muito importantes mesmo. Cara. E assim, hoje até tive uma pergunta numa caixa de pergunta da Cachorro Louco hoje, que a minha colocou assim, é caro? Depende do ponto de vista. Depende do ponto de vista. Eu sempre penso nisso. Se também. Você for lá na praça, você vai encontrar um hambúrguer mais em conta. Então o nosso é caro. Mas se você for em busca de um produto semelhante ao nosso nas cidades vizinhas, o nosso é barato. Porque hoje um hambúrguer nosso, talvez aí, a nossa média de preço é R$22. Vilhena tem hambúrguer de R$38, né? Então, tá dentro. Você sabe, Josi, uma coisa assim que. Eu quero que vocês, que todos entendam, é o processo, uhum. sabe? Eu acho que uma pergunta que vocês têm que ter no podcast de vocês é o que que você quer que as pessoas saibam de você que elas ainda não saibam? E o que que você quer que as pessoas saibam? Essa que é a pergunta que nós temos que te passar. Você jogou a pergunta pra nós? O que eu quero que as pessoas entendam é o seguinte, que o conceito de uma hamburgueria artesanal uhum. é preparar todo o alimento para você de um a um itens ou ingredientes enquanto você fica sentado com a sua bunda gorda no sofá da sua casa esperando. E ainda demora 2 horas para abrir o portão. Então assim, o que que acontece? Hoje a Cachorro Louco trabalha com um fornecedor de carne de fora,
Os nossos pães vêm de fora. Eu tenho orgulho de falar isso? Não. Não, porque, eu queria comprar tudo aqui. Eu acredito. E hoje, o animal, né, a raça que a gente trabalha hoje é Angus. É uma raça muito nobre hoje no Brasil. Pera, fala a minha linguagem, raça. É um tipo de animal que o sêmen foi produzido para que seja um animal para carne mesmo. Ah, entendi. Entendeu? Porque tem animais que são para lavoura, para força, e esse é para geração de carne mesmo. Pra carne. Então, é um animal mais caro. Outra coisa, hoje, o nosso processo, ele se inicia às 4 da tarde, aonde é ralado cebola no dia, não fica cebola ralada para outro dia, as batatas são preparadas, nossas batatas são batatas chips. Eu quero que vocês rodem toda essa região e vejam se vocês acham uma batata chips. Em hamburgueria não tem, nós somos o único. Então a nossa batata chips é uma batata que não tem no comércio de Comodoro, tá? Já tentaram colocar, mas não tem venda. Então a gente conseguiu, conseguiu direto essas batatas, a gente trabalha com ela. Aí cada coisa, sabe? A gente trabalha com bacon do pernil. Uau. Isso não era comercializado dentro do mercado de Comodoro. Então também não é fácil de estar achando. Então tudo isso é preparado durante a noite. Então, você nunca vai ver chegando na Cachorro Louco um pacote de carne moída. Uhum. Pode ser carne, pode ser picanha, mas você não vai ver moída. Uhum. As nossas carnes a gente exige que elas chegam em peças. Uhum. Por quê? Porque quando eu comprava carne moída, as pessoas não moíam aquilo que eu tinha comprado. Nossa. E eu tinha muito problema. E eu tive uma queda na Cachorro Louco até eu descobrir que era isso. Nossa. Então, eu não consigo identificar que carne é aquela que está moída, mas eu consigo identificar quando ela vem em peça. Então, hoje, as nossas carnes, elas vêm em peça. Nós moemos a quantidade de carne necessária para o trabalho daquele dia. Nós temos moedores de carne lá dentro. Nós que modelamos o hambúrguer através dos nossos modeladores. Nós temos aquecedores de batata para mantê-la o máximo possível quente até chegar no cliente. E o que eu quero que as pessoas entendam é isso. Trabalhar com delivery não é fácil. Hoje nós temos pessoas que falam assim, puta, mas comer aqui é muito melhor. Com claro, certeza. Claro, por quê? Eu acho que nós despedimos uns 3 clientes nesses últimos meses. Uhum. Por quê? São pessoas que você... Júnior, tá demorando muito o meu hambúrguer. Eu entendo o seguinte. Uhum. Se é pra gente... se o meu prazo é 45 minutos e você recebeu com 1 hora, a pessoa fala assim... Nossa, já tem 1 hora que eu pedi, já tá... Não, peraí, filha. Se é 45 minutos o prazo, nós estamos 15 minutos atrasados. Não é uma... Entendeu? E 15 minutos não vai matar ninguém. Nossa, gente, eu já fiz isso. Tipo, a pessoa tá falando, nossa, gente, 1 hora... E aí, é muito simples você fazer o cálculo. Uhum. Você pega a média de 160 hambúrgueres vendidos na noite por 4 horas de trabalho. Isso. Sai um hambúrguer a cada 2 minutos e poucos segundos. Misericórdia. É muito hambúrguer. Aí a pessoa fala assim, vocês demoram muito pra fazer um hambúrguer. Vocês têm que arrumar mais entregador. Mas o que o cliente não sabe é que quantas vezes a gente vai na casa de um cliente, aí fala assim, esqueci o controle do portão, espera aí. Olha, eu não escutei buzinar. Olha, eu tava no banho. Olha, então assim, quem atrasa mais hoje? São essas situações, entendeu? Que isso tudo, óbvio que pode ser melhorado. Com certeza. Mas nós temos culpa também de atraso de hambúrguer? Temos, claro que a gente tem. Sempre vai acontecer. É um pneu da moto que fura. São várias situações. Mas o que eu quero que as pessoas entendam é, nós não somos fast food. Nós não temos nada pronto pra colocar dentro de um pão e mandar pra você. Tudo é preparado na hora. Entendeu? Cara, e muito legal também aquela, tipo, aquela ideia sua de costelinha de porco. Cara, tô que louca, legal. Então, aquele é um... pode falar dele? Claro. Tá assustado, irmão? Peraí, como assim? É o seguinte, a gente tá tentando trazer... Costelinha de porco, eu queria comer. É de porco? Esse foi o maior investimento que nós fizemos até hoje na hamburgueria, tá? Eu não alarmei ainda, mas esse é um... Eu não gosto muito dessa palavra, novo conceito. Mas é uma pegada diferente que a gente quer trazer para a cidade, entendeu? O que que acontece? Nós investimos uma grana pesada num pit de defumação. O que que esse pit de defumação faz? Ele traz a cultura do churrasco americano. O churrasco americano, que é o American Barbecue,
Ele é da região do Texas. E é uma carne mais apimentada. Por quê? Porque essa região específica foi colonizada por mexicanos. Então, é uma comida mais apimentada. Uhum. Então, quando a pessoa come uma costela e fala, ah, mas está na pimenta, é por causa da cultura. A gente põe na origem para tentar trazer o máximo da originalidade. História, né? Então, quando as pessoas entram lá e falam assim, você não é brasileiro? Não, por que tem uma bandeira do México e outra dos Estados Unidos? Por causa da cultura que a gente quer trazer. Não é porque eu não sou brasileiro, eu entendi. Entendeu? Então, assim, então qual é a ideia? Antes de assar qualquer carne, nós vamos defumar ela. Por quê? Porque nós entendemos hoje, o Brasil tá crescendo muito nesse mercado, e eu não queria que Comodoro ficasse para trás, eu não queria que a hamburgueria ficasse para trás nisso. É, hoje a fumaça ela é dada como ingrediente, uhum. Entendeu? Uhum. Tão importante como o sal, como a pimenta, uhum. Existe a fumaça. Então, como que eu controlo isso? Por exemplo, a gente trabalha hoje com lenha de pecan. Mas existe a lenha de macieira, ou seja, cada uma vai dar um sabor diferente para a carne. Então hoje as nossas carnes elas são colocadas dentro desse pit por volta de 9, 10 da manhã. Ela recebe fumaça normalmente até 2 horas da tarde. Depois disso ela é colocada para assar. Então, tem dias específicos então para... Então, nós estávamos querendo fazer de quarta a sábado. Uhum. Mas cresceu muito essa venda dessa uhum. carne. É, o nosso pit, ele se tornou pequeno, uhum. Então as pessoas, obrigado por vocês darem a oportunidade para me falar isso também. Sim, é, a gente foi muito xingado quando as pessoas falam assim, nossa, mas já acabou? Por quê? Porque o nosso pit, dependendo das carnes, ele cabe de 10 a 15 porções. Ah, então entendi. Quando a gente abre a venda às 6h30 da tarde, as primeiras pessoas que tirou, deu 15, fecha no sistema. Entendeu? Não fecha. Mas não é porque a gente quer, lógico que a gente queria vender muito mais, é porque a gente não tem um pit de defumação que proporcione tudo isso ainda. Uhum. Mas a grande pegada é, eu não quero só vender um hambúrguer, eu entendi. Quero que, se Deus abençoar, que a hamburgueria se torne uma loja específica ou especializada em carne. Uau, entendeu? Legal. Então esse é o meu objetivo. Esse é um projeto. Esse é um projeto. Então legal. Assim, a gente não quer ficar só no hambúrguer. Então hoje quando a gente faz assim, por exemplo, essa semana vai rolar, a gente está com um arsenal de carne de primeira, isso envolve picanha. A gente vai começar a defumar agora e vai desfiar todas elas e fazer uma espécie de um sanduíche com essa carne desfiada. Uhum. E óbvio que, Júnior, vai ser limitado? Claro que é limitado. Por quê? Porque tem o pit não cabe tanta carne. Vai ser mais ou menos isso aqui a proposta. A fome que eu tô, olha. Top. Entendeu? Então a proposta. De perto, que sucede. A proposta é caraca. Essa. Mas por que isso? Porque eu quero que as pessoas. Eu quero muito que as pessoas valorizem um pouco mais a nossa cidade. Eu quero muito que as pessoas falem assim, puta, eu comi uma carne em tal lugar, assim, assim, assim. Ah, não, mas lá em Comodoro, eu já escuto isso. Vai ter referência, né? É referência. Então, hoje, o objetivo da Cachorro Louco é entrar literalmente no mercado de carne, tá? Não é só a parte de hambúrguer. Hambúrguer é um a mais pra gente, mas o mercado de carne, ele vai crescer bastante aqui. E deixa eu dar uma indicação pra vocês aqui, pessoal. Se quer comprar um hambúrguer da Cachorro Louco ou de cupim desfiado, cupim. É bom? Nunca comi. E eu fui buscar tipo esse hambúrguer assim, longe. Tipo assim, por exemplo, eu pizza. Eu, mais uhum. comendo pizza. Pedi uma, gostei daquela, 4 queijos. Só 4 queijos, meu agora, casa, hambúrguer. Só 4 queijos. Você fala hambúrguer pra mim? Só esse. Cara, sério? É massa, cara. Gostando de carne de panela, tudo top. Cara, tô com fome, a gente fala de comida. Eu andei muito, esse foi um dos pontos. Eu andei muito atrás desse hambúrguer. E quando eu cheguei na determinada cidade, eu falei, cara, esse é o produto que eu preciso. E eu comecei a estudar para ver como é que eu chegaria nele na forma que ele é hoje. E quando eu trouxe na época os meus dois amigos iniciais lá, e ninguém queria, porque dava muito trabalho, porque tinha que cozinhar, porque isso, aquilo, mas eu acreditava muito no produto. E quando a gente meio que separou, ninguém quis levar esse produto, porque dá trabalho, porque isso, aquilo, e a gente continuou. E hoje ele tá entre os top 2 ali de qual perto. Que é o seu predileto ali? Então, todo mundo pergunta, principalmente quando senta lá para comer. Uhum. Afirmo pra vocês, o que a cozinha inteira, o que gosta. Todos da Cachorro Louco menos gosta é o Cachorro Louco. Sério? E é o que mais vende. Sério? Sério, porque assim, vou te explicar por quê, Jus. Porque assim, como você tá ali dentro e você não vai pagar pra comer, você Ninguém se dá vai. O direito de experimentar. Com de certeza. Se permitir. Sim, com entendeu? Certeza. Mas quando você fala, puta, eu tenho aqui meu dinheirinho, eu vou comprar um hambúrguer. Não, eu vou comprar aquele ali porque não tem erro. Uhum. Então o cliente, esse se permitir gera um custo pra ele. Sim. Entendeu? Uhum. Mas hoje, por exemplo, a gente tem um hambúrguer que chama San Bernardino. Já comi.
ele é muito bom. É bom? Pra mim, assim, ele é um... É, eu sempre digo assim, você tá com fome, você quer ser amante de carne? Uhum. Cupim. Uhum. Você é amante de fast food? Sabe, você gosta das coisas, por exemplo, um queijo processado, San Bernardino. E o nome San Bernardino é porque foi a cidade onde surgiu a primeira loja da McDonald's. Foi em San Bernardino. Tem toda uma história, né? Então, assim, é, San Bernardino, você gosta mais de salada? Madalena. Uhum. É um hambúrguer que pra mim também é surreal. Agridoce tem? Ele, não, ele tem um molho picante, entendeu? Ele já tem, pra quem gosta de uma picância ali e tal, é legal. Uhum. É, por exemplo, é o único hambúrguer que a gente traz cebola roxa crua. Ah, eu amo, né? Cebola. Dá um... Outra, o picles, ele é caseiro. Antes a gente trabalhava com picles de mercado, a gente não conseguia ter uma saída tão grande de picles. A gente começou a produzir o nosso próprio picles, já tem um tempo, e hoje a gente consome aí, sei lá, dá uns 10 quilos, uns 15, 20 quilos de picles por mês. Muita coisa. É porque muda, né, cara? Muda. Muda. E assim, o nosso objetivo é esse, é trazer sempre aquilo que... dá realmente o gosto do artesanal. Por exemplo, mas tem pimenta... pimenta do reino? Tem, porque pra mim não existe nada que traga um gosto mais caseiro que a pimenta do reino. Exatamente, verdade. Deixa eu te falar uma coisa, Júlio. Isso entra... Toda essa história que você fala, o processo e tal, entra naquilo que você falou de início. Buguei aqui. Tô zoando. Não buguei, não. Tô querendo fazer algo sério. Não, tipo, ai, não ri. Você falou, tipo, o dinheiro é consequência. E isso gera um dinheiro automaticamente. Lógico. Porque Lógico. Você. É que nem você falou. Se não gerar, é porque você não sabe precificar. Exatamente. Entendeu? Tá aí. E outra, teve todo um processo. Você sabe o que você tá fazendo ali. Você não simplesmente colocou ali, olha, gente, tô aqui, esse. Comprei lá no mercado, quero vender. Toma, compre. Não, tem um processo. Uhum. Tem um processo. E esse processo é o que gera valor. E tá gerando perfeito. Valor. É isso. Né? Isso é o que a gente mostra no Instagram. Uhum. Hoje no Instagram não é interessante pra mim mostrar foto de um hambúrguer pronto. Uhum. Eu prefiro chegar de manhã e mostrar todo o processo dele. Como a gente faz com o cupim, por exemplo. Ó, galera, agora estão tantas horas da manhã, olha aqui o nosso cupim, como é que tá aqui a peça, a gente vai colocar pra cozinhar agora, daqui 2 horas a gente vai voltar aqui, assim, as carnes defumadas. A mesma coisa. Galera, ó, agora X horas da manhã, a gente vai defumar, quando dá lá 2 horas da tarde, a gente abre o pit, galera, olha aqui. Quando eu vi aquele negócio da costelinha, eu falei, cara, comida estranha. Você comeu? Não, nossa, porque não deu cara. Tempo. Mas eu vi, eu tava no trabalho, não, eu falei, cara, que noite eu vou pedir, só que... E assim, Josi, uma coisa que eu não queria e não quero, eu até estava falando com a Elisane esses dias. Eu entrei, algumas pessoas me colocaram, eu me permitia isso, me colocaram dentro de uma bolha nos últimos anos, tá? E eu quero que você saiba que você é muito importante na minha vida. Obrigada. E a conversa que a gente teve a última vez lá, eu nunca vou esquecer. Amém. Eu amei, eu sendo crente. Por que eu te falo, Jô? Eu me permiti, as pessoas, quando a gente estava com um barzinho de rock... Quando a gente estava com show, as pessoas chegavam e falavam assim, ô, fulano abriu uma barbearia. Aí, eu deixei de ser uma pessoa que tinha como papel estratégico e eu comecei a me defender de ataques. Com certeza, entendeu? Entendi. Tipo, ah, porque o fulano falou isso de você, porque o fulano falou aquilo do seu comércio, porque o fulano falou aquilo. Aí eu entrei dentro de uma bolha, e eu comecei a me defender e contra-atacar. Com um isolamento, entre aspas, sem fazer com que as pessoas me vissem tanto, saindo um pouco de evidência, talvez, eu me permiti a sair dessa bolha. Eu entendi que eu estava dentro dessa bolha e que eu não queria mais. E eu comecei a criar essas coisas. E a Cachorro Louco, ela é fundamental na minha vida. Por quê? Porque quando as pessoas falam assim, ah, mas você não atende mais no salão? Atendo, é a minha paixão. Sabe, minha mãe é cabeleireira, eu fui criado dentro de um salão de beleza. Entendeu? Eu faço isso por amor. E se eu chegar pra você hoje e falar assim, não, José, eu tenho horário amanhã pra atender teu cabelo, você pode ter certeza que eu tô... Aquele dia, se eu marquei pra fazer, você pode ter certeza que aquele dia eu tô louco pra fazer alguma coisa no cabelo. Uhum, entendeu? Realmente. Então, a Cachorro Louco, ela cresceu numa proporção que me ensina muita coisa. Uma cozinha não funciona assim. Eu montei e agora ela tá pronta. Ela vai por capacidade. Então, eu não sabia disso. Eu montei uma hamburgueria onde eu tinha uma fritadeira, uma chapa, uma churrasqueira, uma mesa. Pra mim tava massa. Tudo que eu preciso tá aqui.
Mas com o volume de venda, eu entendi que aquela mesa era pequena, que aquela fritadeira não suportava, que aquela chapa não era para essa capacidade de hambúrguer. Uhum. Então, a gente é o tempo inteiro remodelando de acordo com o volume de venda. Uhum. Então, quando o cliente fala assim, eu tô falando isso para vocês porque eu não vou permitir com que ninguém prostitua meu comércio. Nem deve. Como prostituíram, entendeu? Uhum. Em que sentido? Júnior, eu quero beber um exemplo, né? Eu quero beber uma Heineken. Ai, meu Deus, eu não tenho uma Heineken. Não, vai lá e busca porque o fulano quer. Não, Eu não tenho uma Heineken. Você não vai se reinventar no que você quer. Você, já entendi aqui. Você não vai se reinventar no que o Michael quer. O Michael vai entrar no que você tem a oferecer. Exatamente. É isso? Ele quer fazer o que ele gosta de comer. Ele quer comer aquilo que ele gosta de comer. Se ele gosta tanto, ele sabe fazer. Então faz em casa. Entendeu? Não, pra mim é isso. Uhum. Então, assim, é que nem... Eu acho que as pessoas às vezes fogem um pouco dos direitos dela. Uhum. Esses dias eu tive uma situação, um cliente de hotel ligou, fez um pedido e de repente ele foi lá e esculhambou nosso entregador. Tinha 5 minutos de atraso. Nossa. Ele esculhambou nosso entregador. Esculhambou. O moleque chegou assustado. Nossa. Aí vieram falar comigo, eu tava na cozinha. Eu falei, não, me dá o telefone aqui. Peguei o WhatsApp, falei, mano, deixa eu te falar uma coisa. Você tá falando com o proprietário da hamburgueria, tá? Acredito que se te indicaram é porque acreditavam no nosso trabalho, tá? E você tem duas opções. Eu te pedir perdão e te enviar outro hambúrguer caso esse não tenha sido o que você pediu. Uhum. E a outra opção é mandar você se lascar, fazer seu Pix de volta e você nunca mais pede nada com a gente. Porque a gente também não faz questão desse tipo de cliente. Eu não faço questão, Josi, de pessoa. Nós não somos especialistas em churrasco. Não adianta a pessoa chegar pra gente hoje e falar assim, olha, eu quero a carne ao ponto pra mais. Uhum. Sabe por quê? Porque ao ponto pra mais, pra você é uma coisa, pra mim é outra, pra você é outra. Sim. Então quando a gente fala, a gente tem o ponto da casa. É aquele ponto ali. Você pode ter toda a certeza do mundo que se aquele ponto da casa te agrada, você pode ir todos os dias que você vai comer o mesmo hambúrguer. Uhum. Mas se eu for ficar tentando te agradar com isso, o meu produto vai ficar uma porcaria. Por que ele fica uma porcaria? Porque os ingredientes do qual nós colocamos no nosso tempero, cada um tem uma temperatura de cocção. Sim. Uhum. Então, se as pessoas acham que sal não queima, sal queima. Uhum. Por isso que existe a granulação diferente de sal. Então, eu preparei o nosso hambúrguer com uma granulação de sal para que ele atinja um tempo determinado na grelha. Entendi. Se eu deixar mais, vai amargar. Entendeu? Então, é isso que eu não aceito dentro da Cachorro Louco. Então, as pessoas podem pensar o que quiserem. Com certeza. São prepotentes, são arrogantes, se acham. Podem falar o que quiser, porque não vão conseguir me colocar dentro dessa bolha tão cedo de novo. Amém. Uma outra coisa que a gente trouxe para Comodoro foi, voltamos depois de 3 anos, nós voltamos com o chopp de uma forma completamente social dentro da nossa hamburgueria, a R$7, com o preço que está o dólar, com o preço que está as mercadorias dentro dos supermercados. E o pessoal compra. Nós trouxemos o chopp a R$7, que é o mesmo preço de 3 anos atrás. Por que eu fiz isso? Fui a Porto Velho, conversei com donos de cervejaria, expus tudo, e eu consegui essa parceria. Então, Comodoro tem chopp hoje? Tem. Uhum. Por que eu não saio falando para todo mundo? Porque a gente está se adequando ao nível de estrutura. Entendi. Então é isso. Júlio, o que você tem para falar para a galera assim, creio que você é um empreendedor nato, né? Eu vejo você como isso. O que você tem para falar para essas pessoas que estão começando a empreender em pequenas palavras? Fale aí. Que tudo que você... Direto naquela câmera lá. Que tudo que você for fazer, você pode ter certeza que existem vertentes disso, tá? Tudo que você vai fazer, se você decidiu vender picolé, entenda que uma vertente é você ter uma sorveteria. Então, tudo que você vai fazer, existe vertentes. Não foque a sua cabeça só naquele ponto principal que você quer. Enxergue as vertentes. Uau. Por isso, se isso não fosse real, Deus não te compararia várias vezes na Bíblia como árvores. Uau. Tá? É muito legal, adorei. Adorei ter você aqui conosco. Eu realmente gostei muito de ouvir você, gostei muito de conversar com você, eu acredito que o Michael também. E assim, que legal que você apoiou, pegou essa ideia, gostou muito. E queremos o quê?
Terminar com oração. Vamos orar, agradecer. Deus me perdoe. Sou muito feliz. Eu, Josi, falando, sou grata em ouvir você, deixar você ter o seu momento de se expor, de falar. Uhum. Isso é tão importante. E assim, nós não estamos aqui ditando sou a favor de quem, não somos a favor de ninguém. Estamos aqui querendo que você aí seja você aqui, entendeu? Fale de você. Assim como o Júnior disse, toda a trajetória da vida dele é muito legal, entendeu? Eu acredito que levou como aprendizagem pra todo mundo. Eu aprendi muita coisa, entende? E eu acho muito legal, eu acho muito top o estilo que você carrega e a forma que você abraça as coisas. Entende? Legal. E assim, eu quero agradecer a todo mundo. Quero agradecer vocês, tá? Pela oportunidade. Eu acho que vocês têm muita coisa para crescer. Também. Falo da vertente, existe vertentes para esse formato de vocês, grandiosíssimas, que vai atrair muito coisa a nível de patrocínio, de empresas querer vir. E é isso. As meninas que estão comigo, eu agradeço pela vida de cada uma. A Elisane, a pessoa que apoia muito. O João, um moleque que come muita batata. Dá quase prejuízo, mas é isso, mas eu agradeço muito. Amém, muito obrigada. Amém. Um beijo, manda beijo pra galera. É isso aí, gente. Até mais. Até mais.